uma hora. Eu sou só pra ajudar, né? Se bem que teve uma vez que eu soprei, não deu. Foi uma cerveja. É, se fosse uma cerveja só e tivesse um tempo razoável, né? Aí só poderia até fazer, que provavelmente não ia. Mas tem uma hora. Não ia pegar. Tem uma hora, exatamente. Eu fui pegar meu filho e minha filha ali. É, nessa situação, a habilitação do senhor vai ser recolhida, né? O senhor vai ser notificado por você recusando fazer o teste. Foi esse veículo que deu a reta? Foi. Deu a ré ali, só podia ter batido alguém, hein? Não ia bater, não. Calma, você aqui. Certo, pode solicitar que ele vem. Eu orientei ele que a direção perigosa é causa de remoção do veículo, certo?